Fala aí, amigos! Mais uma pescaria aqui. Pesqueiro Montenegro, Santa Isabel. Faz tempo aí que eu não apareço aqui. Eu fui aparecer justo no dia que mais venta no ano. É um vendaval aqui, rajadas de vento fortíssimas. E somado a isso, né? Ainda estamos no inverno. Tudo para dificultar, né? Impressionante. A gente não pode aí escolher o dia, né? E justo no dia que vai mais ventar, aí é o dia que eu posso. Mas estamos aí, né? Primeiro do dia. Tô hoje aqui no lago de cima do Montenegro. Olha lá. Não sei se vai dar pra ver aí, ó. Olha lá. No lago de cima do Montenegro. Uma curiosidade é que eu nunca pesquei nesse lago aqui. Sempre pesquei no lago lá de baixo, que é um lago um pouquinho maior. Porém, esse lago aqui do Montenegro de cima é o que tem os peixes maiores. E aí hoje eu resolvi arriscar, né? Pesqueiro vazio, como de praxe no inverno. Ó o vento, ó o vento. Parece peixe bom, hein? Parece peixe bom. Dia extremamente difícil. É inverno, a água ainda tá fria. Estamos aí em julho, meados de julho. E esse vento, cara. Vocês não têm noção de como tá ventando aqui. E aí, né? Em meio às dificuldades, né, eu insisto que você tem que aplicar as questões de leitura de lago, sabe? Isso é muito importante. Direção do vento, profundidade do lago, né? Tudo isso influencia. Então eu apliquei aqui, né? Eu apliquei essas questões. E aí é mais fácil da gente obter sucesso, né? Então vamos lá, né? Aqui no caso do Montenegro, como é que o que acontece? Como eu já sabia que ia ventar muito, né? Muito mesmo, né? Eu já escolhi um lugar, um pesqueiro que não tivesse um lago muito grande. Lagos grandes tendem a ventar mais, né? E atrapalhar mais a pescaria. Não que aqui no lago pequeno não vai ser ruim, vai ser ruim também. Mas o vento atrapalha menos, né? Porque é um arremesso mais curto, né? Então é isso. Então já escolhi o Montenegro, já sabendo, antes de chegar no pesqueiro, já sabendo disso, já escolhi o Montenegro porque eu sabia que é um lago menorzinho. E vai atrapalhar menos a pescaria. Chegando no pesqueiro, o que você faz? Analisa para que direção está indo o vento. Então, né, sempre escolha o lado que o vento está a favor, né, do lago. Né? Todas as iscas, todos os possíveis alimentos do peixe vão ser levados pelo vento, né, para o canto onde o vento está levando. Outra indicação. Profundidade do lago, principalmente no inverno, né, que está mais seletivo. Se você quer pegar tamba, vá para a parte mais rasa no inverno. Um monte de gente aí falando, cara, para pescar no fundo. Errado, cara, tá errado. No fundo é mais frio, tá? No fundo é mais frio. Olha a água do mar, olha uma piscina profunda. No fundo é mais frio, então no fundo vai ter peixe, porque pesqueiro tem muito peixe, né? Vai ter peixe no fundo? Vai ter tamba no fundo? Vai! Mas o tamba gosta de quente. E onde está mais quente? É na superfície.
É onde a água esquenta mais, um pouquinho pelo menos, né? Ela não vai esquentar a ponte e ficar igual o verão, né? Mas é onde está mais quente por causa da incidência do sol, principalmente se tiver um dia quente. E no raso, né? Como tem menos profundidade de água, tende a esquentar mais rápido a água, né? Lugares mais profundos, esquentam mais devagar. Lugares mais rasos esquentam mais rápido. É simples isso. Então, tamba no inverno se pesca no raso, tá? Não se pesca no fundo. Pode bater no fundo? Pode, mas é muito mais fácil no raso. Contrariando aí tudo que falam, chicotinho de 1,5 metro, 1 metro. Não é chicotão, não é no fundo. É isso. Apliquei isso aqui no Montenegro e resultado aí, tá vendo? E é peixe bom, hein? Tá brigando, não vem. Galudão, que isso, moleque, caraca, velho, olha o tamanho disso, porra, velho, será que trintou? Não, né? Pega lá, tem ali, ó, pega lá, caraca, velho, olha o tamanho desse peixe, dá pra ter um profissão também, ó, aí o que, trintou? Mais 28, né? É, acho que não trintou não, viu? Não, né, Japão? Mas chegou quase perto. Tirou o voo pra nós. Ah, Japão. Tem não, viu? Ah, trintou, viu, Japão? Tem não, viu, Japão? Fala isso não, que a água tá fria, velho. Não, você falou quem? Você falou. Entendeu? Eu falei. Presta atenção no que você tá falando. Já. Quero saber. Prende ali, ó. Aqui, ó. Prende aqui. Cadê o ganchinho? Pegou o ganchinho? Pega ali. Põe aqui. Ligou? Ligado. É. Aí que a foto tem que ser no tempo. Vou fazer o videozinho aqui, peraí já. Não levanta não. Aí galera, nosso amigo já pegou um peixinho, vamos levantar pra ver, ó. 28.600. Quase! Na trave, hein? Isso chama Montenegro. Ah, papai. Montenegro no inverno, papai. Vale pro meu, né, também, né? É Maria, pai. Tá doido. Aproveita aqui. Olha lá, galera. 28 quilos, ó. 28.600. Nem cabe aqui na foto. Olha o galo. Olha esse galo. Afe, Montenegro, rapaz! Nunca decepciona! Primeira vez no lago de cima aqui. Olha a largura desse peixe, rapaz. Você tá louco, mano. Tem uma soltura aí. Peraí. Soltura é bonita. Olha a largura desse peixe, rapaz. Aí, galera. Pode soltar já. Parabéns, belo peixe. Tem que estar junto.
Ó. Primeira vez aí do lado de cima. Olha a largura do peixe, velho. Ó. Pode soltar já. Caralho, que isso, hein? Parabéns, Japa. Montenegro. Valeu, Montenegro. E aí, ó, mais um aqui. Tava almoçando no restaurante que tá atrás, só de olho na minha boia lá. Rajadas de vento. Afundou a boia, saí correndo. Larguei minha comida lá. No inverno não pode deixar passar nada. Isqueiro Montenegro, Santa Isabel. Não decepciona. Nem no inverno, hein? Em pleno mês de julho, galera. Água fria. Olha, é mais um grande, hein? Mais um bitelo. Tomando linha aqui. Agradecer esse cara aqui, ó. Me deu as dicas ali, ó. Dá um salve aí, mano. Aí, ó. Só do canal aí, ó. Cara pesca, hein? É a dica do cara aí, ó, que eu tô dando. Ó. O cara montou meu chicote. A gente dá dica, né, mas você que pesca. Pessoal do Montenegro aqui, ó. Sensacional. Te ajuda na beira do lago, dá suporte, dá as dicas. Só vir, velho, só vir. Só vir e pegar sua panela. Ah, moleque! Nossa! Olha o tamanho disso! Caraca, velho! Não sei não, viu? Olha! Outro gigante, meu Deus! Aí galera, vamos pesar aquele peixe lá, ó. 28,5. Olha lá, mais um gigante aqui do Montenegro. Olha o tamanho. Mais um de 28. Vira pra cá. Ó. Que lata. 2,28 no dia, hein? Que isso. Mais um. Você tá doido, já. Vai embora. Ai, bicho. Ó, coisa linda. Eita, olha. Tá linda, Japa. Ó o rabo. E aí, Japa? Ah, moleque. Primeira vez. Segundo de 28. Vocês viram aí, né? Nem 2 horas da tarde. Segundo peixe. E o segundo de 28. Olha, Japa. Os caras estão zoando aqui. 2 de 28, cara. Que loucura, né? Vou mostrar o sistema aqui. Rapidinho. Ó. Novidades aqui também, ó. Primeira vez que tô mostrando aqui com peixe, né? Meu primeiro peixe dessa carretilha, ó. É uma Quantum Exo PT300. Uma carretilha lendária, cara. Fez muito sucesso aí uns 10, 15 anos atrás, ó. Infelizmente não fabrica mais. E eu tive a sorte de conseguir uma, cara. Carretilha fantástica, tá? Linha Technion Shimano 035. Vara Benkei Upset 30 libras. Sistema do Diretinho, né? Então,
o snap girador, né, que eu sempre uso. Uma boinha cevadeira pequena, ó. Tô usando uma Barão 55 gramas. E um chicotinho, ó. Um metro chicote. Fluorocarbon 037. Anzol. Izeama Bravo. Gama Katsu número 9. Ó, a rajada de vento. Rajadas de vento aqui no Montenegro, velho. E medos aí voando tudo. Como isca. Essa ração aqui, ó. Essa matadeira do El. Duas raçãozinhas. Raçõezinhas, né? Vende aqui no pesqueiro, aqui no Montenegro, essa ração. Tá? Você pega duas e coloca no anzolzinho ali. Ó. É a própria ração do pesqueiro, mas eu acho que tem uma essência de pinga. Duas raçõezinhas, tá vendo? No anzol. A dica qual que é, né? Dá uma afundadinha assim na água pra ver se ela afunda, tá? Ela tem que afundar. Então molha um pouquinho, de primeira ela vai boiar, né? Então você dá uma chuchada na água assim, aí quando você vê que ela afunda, aí você taca lá. Vamos tacar lá e pegar outro. Vocês viram aí que tô usando a Benkei hoje, né? Que é uma vara 7.6. É mais ou menos aí uns 2,55, 2,60, 30 litros, né? É uma vara que eu já fiz vídeo no canal, né? Se você dar uma olhadinha aqui, eu vou deixar no card aqui. O canal tem um vídeo de eu falando sobre essas varas upset, né? Inteiriças, né? Que estão na moda, né? Agora nos pesqueiros. E que a gente chega a uma conclusão que realmente elas, a maioria delas não serve, né? Não tem uma... Essa, né, essa não serve diretamente para pesqueiro, né? Porque para pesqueiro a gente usa iscas, né? Muito pesadas, né? Boia, conserva, e normalmente elas ultrapassam o cast da vara, né? Então, realmente, assim, se a gente for analisar a especificação da vara, não serve, entendeu? Porém, em determinadas ocasiões, circunstâncias, a gente usa, a gente pode usar. Obviamente pode usar, qualquer coisa na verdade, né? Mas a gente pode usar, né? Então eu principalmente gosto de usar essas varas, né? Mais esportivas, né? Mais com libragem mais baixa, né? Mais menores, né? Em ocasiões onde eu sei que, por exemplo, aqui, né? Hoje o lago tá vazio, não tem ninguém comigo, então ele pode correr à vontade. Aqui eu vou correr, vai atrapalhar ninguém, entendeu? Então aumenta a esportividade, né? As varas mais leves, né? Então nessas ocasiões, em relação ao arremesso, né? É uma vara de 30 libras, né? Cast embaixo. Pois eu não lembro direito, mas o cast bem baixo deve ser 40, 50 gramas, algo desse tipo. Né? Então normalmente você arremessa muito mais que isso, né? Uma boia cevadeira, por exemplo. Então, o arremesso às vezes é prejudicado também. E se você passa disso, risco também de quebrar sua vara, né? Você arremessa mais que o cast da vara. Então, em determinadas ocasiões, a gente consegue usar essas varas. Né? Não é sempre, né? Tem gente que usa e não tem problema, mas sempre tá correndo risco, né? E às vezes, assim, o arremesso não vai ser tão bom. Tá? Então, só para deixar explicado, né? E às vezes eu utilizo sim varas mais leves, né? Em determinadas situações, aumenta a esportividade, fica muito mais gostoso, mas não é toda hora que a gente usa, beleza? Mais um aqui. O período da tarde foi meio fraco. Só pegou de manhã. Ó! Tome linha! Ó,
Vamos ver se sai mais esse aí. Não deve ser tão grande não, esse. Que nem os outros dois. Mas é. Não é de jogar fora também não. Tiriça não é. Mesmo esquema. Direitinho, um metrinho. Naquela raçãozinha lá. Mesma coisa. Só bate assim. E sempre mais encostado ali no barranco, né? Ali na grama, no lado direito do lago. Essa é bem menorzinha mesmo. Mas tá valendo, né? Pesqueira de inverno, velho. É assim mesmo, cara. Ó. Tome linha aqui. Da Quantum. Ó. Ó. E vai embora. Ó. Peixe briguento, hein? Peixe aqui do Montenegro muito briguento, cara. Que isso? Só que a água tá fria, hein? Garoto. Aí. Aí, ó. Mais umzinho aqui do Montenegro. Tanque de cima. Ó. Menorzinho, né? Brigador, velho. Mesmo esquema. Peixe briguento, viu? Nossa senhora. Ah. Olha lá. Olha que torpedo. Você é louco. E aí, amigos, já estou aqui na minha casa, aqui no estúdio, pós-pescaria aí no Montenegro, pescaria difícil, vocês viram aí, né, tudo contra uma boa pescaria, né, inverno, vento absurdo, né, porém, né, mais uma vez consegui mostrar aí para vocês que fazendo uma boa leitura de lago, fazendo uma escolha certa do pesqueiro, escolha certa do ponto do lago, né? É possível fazer uma boa pescaria, né? Saíram três peixes, exatamente os três peixes do vídeo, tá? Há quem diga que três peixes são pouco, né? Um dia de pesca, mas devido às condições que eu passei ali, né? Fato de estar no inverno e fato de estar muito vento, eu acredito que uma boa pescaria, principalmente por ter saído dois de 28 quilos, né? Às vezes não sai nenhum de 28 quilos no verão, né? Imagina no inverno. Então, eu considerei uma ótima pescaria, tá? Uma ótima pescaria, dois peixes aí de mais de 28 quilos. Então, realmente, não tenho o que dizer, né? Para mim, foi uma boa pescaria, tá? Mais uma vez, né, como no exemplo do Tancão do Maeda, né, repito, né, reforço aqui, que a pescaria no inverno pode ser muito produtiva se você souber
se você estudar bem, né, a pescaria que você vai fazer, tá? É óbvio, né, às vezes não vai dar certo, né? Por enquanto eu estou dando sorte, né, e graças também ao a minha leitura, né, mas a sorte também ajuda, claro. Então eu ainda estou tendo sorte, mas sorte não é tudo. Eu acho que se você conseguir fazer bem a análise, né, da leitura do lago, do dia, do pesqueiro que você vai, eu acho que mesmo no inverno você consegue fazer boas pescarias. E tá aí mais uma prova, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Dá aquela curtida aí pra gente, compartilhe, comente, beleza? E nos vemos na próxima pescaria.